Qual é a boa de hoje, Zinho? Conta pra É galera então. dia de jogo contra Levianeta. Vai ser jogão. Eu não sei como tá as chances pra gente passar pro playoff, mas ainda temos chance. Se não me engano, a gente precisa ganhar deles de 2-0. Ou 2-1, não sei, se importa. Acho que a gente só precisa ganhar mesmo, então vambora. Vamos acreditar. Acho que eu vi lá alguém postando no Twitter que a gente tem 13% de chance. E o cara jogando futebol. Pô, mas tá me desconcentrando, cara. Fica batendo bola aí atrás, porra. Põe um óculos aí, a gente quer ver. A gente não quer ver nada. A gente quer ver, eu e os fãs. A gente quer, eu e você? Não, eu e os fãs. Põe aí, mano. Arrumar um emprego, caralho. Hã? Vamos arrumar um emprego. Vamos arrumar um emprego. Não, esse é o meu trabalho, volta aqui, cara. Aí, ó, o carro esperando a gente. É seu carro, Brian? Me mama. É o teu carrozinho ali, ó. Cadê? Aqui, ó. Meu carro, né? Esqueci. Esqueci não, esqueci ele ligado, né? Bonito, né? Demais esse carro. Vai seguir enchendo o teu carro aí. Ó, o céu aí, ó. Bacana. É lindo, tá? Ozinho, vai ser a segunda vez que a gente vai enfrentar o Aspas, né? Sim. E aí, você tem algum sentimento diferente disso? Tá animado pra meter bala nele? Não, o primeiro a gente ganhou, eu nem lembro. Ganhamos, claro. Ganhamos. Ah, acho que então ele deve estar com sede de vingança, né? Vai ser um jogão, mano. Porque ele, o Levetão tá jogando muito bem, se eu não me engano, eles são o top 1 da tabela hoje em dia. Então vai ser um jogo difícil, mano. Mas eu tô confiante, mano. Acho que a gente vai mandar bem, a gente estudou bastante eles. Isso é um jogo muito importante pra gente, né? Já que eles estão com o melhor time atualmente, se a gente ganha deles, a gente recupera a confiança e já vem embalando. Se nós passar pro playoff, já tô muito mais confortável também. É isso, vambora, não tem muita especulação pra esse jogo não, só vamos se divertir, dar o nosso melhor. Mati papi? Ué, cadê Yank? Salve, ele é meu patrão. Seu nome de DJ é Kawan Pereira. Kawan Pereira. Boa, legal. Seu é boy Alu. Vem. Meu Deus do céu, mano. Conta pra galera o que eles vão descobrir hoje. Eles vão ver o Totô Delista, mano. Faz tempo que ele não aparece em campo, vamos ver hoje. Tá animado? Tô. Duelistazinho. E ó, você tá ligado que a galera tá pedindo muito aí na internet, né? Você jogou já de jet e a galera curtiu ver o Tutu de duelista, né? As suas origens aí de novo. Quero saber, será que a gente vai ter esse Tutu duelista hoje mais uma vez ou não? Eu não vou falar nada, vou deixar aí no ar. Quero ver vocês assistindo o jogo e acompanhando. Eu quero ver se vocês... a reação de vocês, então eu não vou falar, vou deixar. Vai sim, eu falei, vai sim. Olha aí, o Morito já tá dando umas pistas aqui também. Então... Nossa, mano. Tá vendo, né? Tá sabendo o que, mano? Você, ali tá vendo. A gente fala de mostrar vontade, de mostrar o brilho nos olhos. E eu quero ver hoje uma equipe jogando com esse conceito do caráter de time, com essas bases da pirâmide que a gente conversou e demonstrando isso hoje no servidor, beleza? Então eu vou agora iniciar o nosso setup pra gente poder ter um tempo de fazer a construção do setup biopsicossocial bem boa hoje, não precisa correr com isso. Então eu vou começar fazendo aquela respiração que a gente fez. Oxe, tô tocando bunda, tá? Bora, mate. Bom, mano. Que o Zinho tá comendo ali, mano? Mano, o boy disse pra ele comer 26 pra ser uma em cada round. A gente vai ganhar dois games, 3-0, aí ele tá ali, ó, comendo 26 blueberries. Venha mesmo. Eu não falei nada disso. Foi 26. Eu não me responsabilizo por isso. É o Rock Lee, mano. Tá me motivando aqui. O Rock Lee perdeu, porra. O cara é mais pica. Tudo bem, mano. Tudo bem. Mas o cara, ninguém dava nada pra ele. Ninguém dava nada pra ele. Do nada, ele voltou na luta, mano. Então nós é o cara. Pô, o cara é mano. Pica, mano. Foi, você tá me filmando. Por que você virou a câmera pra mim? É que você é bonito, cara. Por que você virou a câmera pra mim? As pessoas querem ver você, mano. Foda-se, quer me ver, pô. Compra uma foto minha. Caralho. Filho da puta feio do caralho. Eu sou maluco. Tática, eu vou chegar no Aspas. Vou comer o cérebro dele. Assim, vou. No cérebro dele. Cara. Como? As táticas segredas não. São táticas segredas, né? Eu não posso. Não posso falar. O trabalho do capitão começa por fora do jogo, mano. Vou falar, tem muita coisa. Muita coisa que vocês não veem, cara. Olha os inimigos e faz assim. Já entra em choque. Essa aqui é a bosta que eu acho sempre a bosta do gato, mano. Não, tinha três gatos. Aí era um. A porta. Aí outro, pum, subia no peito. Nossa, mano.
Aí, tu faz isso também? Aham, o Max vem chorando, e aí ele gosta de se enfiar em lugar apertado, aí ele se enfia ali pra receber um carinho. Começa a receber o carinho, vira um trator. Que ninguém gosta. Zinho, o que tá rolando agora, Zinho? Tá rolando a teia do jogo, 14 a 14, Cru contra G2. Eu já falei, mano, quando a gente vem pra cá, independente do resultado, vai virar OT e vai ficar no OT infinito pra gente ficar em pé aqui. Essa é a impressão. Não dá, sai. Me filma. Quando ele tem vários jeitos de demonstrar amor. Ou ele finge que ele é o cafetão da pessoa. É o pai, não sei nem mesmo. Bom, você tá com um bom pressentimento. Segue as pias no banheiro, segue as pias no banheiro. Opa, não. Eu não, mano, não. Vai ficar estranho no vídeo. Foi buscar o Cauã, ataque, o Varado consegue a troca, Twizy aparece bem, também cai na sequência, mas a vantagem ainda é brasileira, 3 contra 2, vamos ver a Loud, vem spot pra cima do Les, ele destrói, o Tex vai se aproximando da Smoke, Les inteligente recua, e a torcida brasileira vai fazendo barulho aqui na arena, vai empurrando o time da Loud, vamos Les, sensacional Les! Pra pegar saúde, pegar informação de todo mundo e a Loud vai pra cima. Beleza! Cauã de novo, leva dois jogadores das costas. O Manito tá de olho. É só o King contra Rafa e a Loud. Atropela no round. Uma aqui importante, o Lesta dando a volta, vamos ver. O Aspas vai sendo pressionado, consegue derrubar dois. O Cole leva o Sadak agora. Spike plantado, é só o Les. Eliminado a Leviatã! Tava falando com a coach. Acho que foram ideias demais e tava enchendo muito o saco com a tua decisão. Sim. Então, eu sei. Não, tipo assim, acho que na Ezek a gente tem que só se juntar mesmo e execar, tá ligado? Não estou falando isso. Tipo assim, tá, sei lá, parece que tá todo mundo muito... Assim, tá ligado? Então, agora vou puxar mais pra... Você tá bem, tá? Não estou te falando que não. Ah, tô de bom. Mas vamos puxar mais pra relaxar, continuar conversando com o Les. Eu vou te passar ideias, mas não vou te falar o que fazer nem nada, tá? Outra coisa, quando o coach está pausando, tá? Estão dando uma direção, vamos tentar seguir. Nesse round que eles pausaram pra ver onde está o Aspas, a gente ficou parado, mano. Não podemos ficar parados. O bagulho era, procuramos informação, ou seja, fazemos um padrão, vemos onde está o Aspas, e vamos para ele, mano. A gente ficou todo mundo parado, sem pegar informação. Então, vamos relaxar. Está, mano, papo reto, o show tá fácil. A gente troca com os caras, mano. Vamos fazer um mini por Jesusito, vai. Três vezes por Jesusito, vamos, caralho. Levar mais um. E o Twizy vai garantindo o cliente. Les, uma pedrada importante. Vamos ver o Les de novo. Agora a trocada é um 2x2, hein? Já gastou ali em cima. Uma pancada! Uma pedrada pra deixar de novo a vantagem pra gente. O King sobe na corda, consegue levar o Twizy agora, é no X1. Vai subir a parede, vai tentar clicar de novo. Pancada não sabe se ele tá fazendo metade ou não. E aí na cordinha, pancada, conseguiu escapar. Meu Deus, Peck sobreviveu! Mais o King! Interessante do pancada e agora por baixo consegue levar o Tex. Usa um 3x3, é gigante pra Leviatã. Nossa, que tapa, agora sim o pancada. Faz a troca, mantém a vantagem boa, 4 contra 2, 23 segundos, tem que acelerar Leviatã. Pancada de novo, leva 3, e o Mazino deu a volta no bombe, Sadak. Equipe da Leviatã,
E agora, resposta do Carlosinho. Olha aí, Twiz, Les, cada um leva o seu. Mais uma do Tutu. É vantagem da Loud, 4 contra 2. Eles já sabem do aspas. Vai sobrevivendo, leva o segundo também. E aí, deixa tudo igual de novo. O tempo passa e o tempo fica escasso demais. Tem que clicar nessa spike. Aspas, leva o terceiro. Apenas o Les, ele tem ultimate, mas está no chão. Aspas, 4 kills. E a Leviatã. A gente mandou bem no começo, as coisas foram ficando mais difíceis e as coisas não deram certo. A gente sabe que a gente tentou de tudo, tentamos mudança de função, tentamos mudança de postura dentro do jogo, tentamos mudança de GL, tentamos mudança de tudo e as coisas não funcionaram, mano. Independente do que vai acontecer aqui pro futuro, mano, eu só quero que vocês tenham guardado no coração de cada um, mano, que eu passei momentos muito legais aqui, tá ligado? Com cada um de vocês. A gente não sabe como é que vai ser o futuro do time e tudo mais, mas independente do resultado final, mano, como eu disse naquela conversa lá do pós-MBR, mano, vocês podem contar comigo pra tudo, tá ligado? Ele apoia todo mundo, menos a Laudia, mano. Depois que ele assinar a foto.